Agora a gente vai dar continuidade ao nosso noticiário falando sobre oportunidade. E oportunidade para quem é MEI ou para quem é dono de pequenas empresas. A gente vai falar sobre o Desenrola, que é um programa, uma alternativa de renegociação de dívidas bancárias. E nós vamos conferir agora quais são as condições para quem se enquadra nessas categorias. Serão negociadas dívidas não pagas até 23 de janeiro de 2024. Microempreendedores e micro e pequenas empresas que faturam até R$ 4,8 milhões de reais anuais podem participar. A ação faz parte do programa do governo federal Desenrola Pequenos Negócios, que oferece incentivos tributários para que bancos e instituições financeiras renegociem dívidas de pequenas empresas. Dessa forma, o programa lançado no dia 22/4, a medida provisória lançada no dia 22/4 pelo governo federal, ela deixa bem claro agora o programa também para as pessoas jurídicas, o MEI, o ME e o EPP. E o que é que acontece? Agora essas pessoas podem negociar suas dívidas junto às instituições financeiras. Vale lembrar que essa negociação não vale para tributos, certo? Ela não vale para tributos, não são negociações tributárias a título federal, municipal ou estadual, e sim negociações com instituições financeiras que já podem acontecer, certo? Lembrando que os débitos eles devem ter 90 dias a contar da medida provisória e não há um limite de valores. Um em cada quatro pequenos negócios é afetado pela inadimplência no país. As dívidas em atraso representam 30% das despesas dessas empresas, conforme a última pesquisa realizada pelo Sebrae no setor. Quando o cenário é para microempreendedor individual, é ainda pior. As dívidas representam quase 60% das despesas. Pequeno empreendedor, microempreendedor individual, pequeno empresário, muitas vezes tem uma dificuldade de organização financeira por diversos motivos, ou por ser um empreendimento familiar e mistura, né, as receitas do empreendimento com as suas despesas. Há, às vezes, esse descontrole em relação ao seu lucro, ao que pode ser efetivamente ser separado do que é receita da empresa e o que é remuneração do seu trabalho. A recomendação para as empresas que forem renegociar é buscar informações dentro dos canais oficiais dos bancos cadastrados. Caso desconfie de alguma proposta ou valor, entrar em contato com a financiadora. O alerta é ainda para que não sejam aceitas propostas de envio de valores com a finalidade de garantir condições de renegociação das dívidas. Primeiramente, quais as instituições parceiras? É necessário que você vá à instituição onde você fez a dívida original e dessa dívida original você consiga fazer a negociação e não buscar terceirizado. O Sebrae, ele está disponível com as regionais, certo? Para que possa ser feita essa conscientização de como realizar essas negociações. É necessário também, claro, se dirigir às instituições financeiras para que se tenha principalmente a certeza que foi a instituição financeira que você fez adquirir o crédito e não a instituição financeira terceirizada ou os tantos golpes que estão acontecendo. Esse benefício garante, claro, a inadimplência, a volta da pessoa jurídica para o mercado e, claro, vias de crédito, como o próprio programa Acredita, que vai ser lançado aí, que já foi lançado, na verdade, que vai ser aprimorado nos próximos dias. Maravilha, todas as informações aí muito bem descritas na matéria.